Na sessão plenária da quinta-feira, o deputado Antônio Félix, do PSD, comentou sobre requerimento de autoria do parlamentar que solicita ao DER a pavimentação asfáltica do trecho que liga a BR-343 ao povoado Água Fria, no município de Campo Maior. A Assembleia aprovou esse requerimento que há bastante tempo a gente vinha pedindo ao governo do estado a pavimentação asfáltica aqui, para o povoado Água Fria do município de Campo Maior, que é um dos, até no passado já foi proposto, ainda pelo deputado Leal Júnior, a criação desse município, que seria esse povoado, seria o município. Mas só que não foi possível, mas estamos pedindo o asfalto, lá tem muitos, são muitos habitantes, tem mais de 4 mil habitantes naquela região. Então é de suma importância que o governador possa colocar uma emenda, ou botar um recurso que possa fazer o asfalto do povoado Água Fria em Campo Maior. Então nós estamos reivindicando, vamos ficar sempre pedindo ao nosso governador que tenha sensibilidade para fazer esse asfalto. Vai beneficiar, melhorar a qualidade de vida para muitas pessoas daquela região.